tendo uma análise melhor, né? Nós temos a rosca lá da ótica quebrada, eu estava observando a parte interna aqui. Nós temos uma ferramenta chamada pente, eu vou estar demonstrando para vocês. Na apostila inclusive também tem videoaulas mostrando o pente. Internamente aqui, ó, não sei como, né, o indivíduo também estourou o fio de rosca. Não dá para mostrar por causa do foco, não tem como, né? Mas se vocês observar, ó, tá estourado, né? O indivíduo usou Teflon, usou um monte de coisa aqui que você em ótica, né? Teflon, veda-rosca, cirúrgico que adentra ao paciente. Não foi um aço, né? Isso daqui é tudo metal, é primário. Ela não é de graça. Nós vamos estar estudando isso. Por que? Então tudo isso daqui tem um porquê. Cabe uma ótica, taca isolante, alta fusão. Esse vidro aqui também, ele é um vidro especial. Um desse sai mais barato, né? Custa caro, são produtos especiais. Uma rodelens, eu ainda não fiz a medição dela, nem a medição ótica de amplitude dessas lentes, cada extremidade aqui coladas, né? Uma cola vítrea, eu preciso ainda entre 100 a 300 reais cada tubinho desse, ó. Olha quantos tubinhos eu tenho dentro de uma ótica, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, imagina se for 300 reais só de tubetes aqui, eu tenho 3 mil reais. Né, os espaçadores, apesar que se for 100 reais eu só vou ter só R$1.000, né? Essas pecinhas aqui são todas especiais, né? Tirando isso daqui que ela tão, você pode fazer numa fresaria, numa tornearia, né? Se você achar um torneiro bom, de boa qualidade. O resto são todos materiais especiais, materiais cirúrgicos, ok? Explicado essa parte. Vê se você consegue enxergar, tá vendo? Aquele brilho ali, ó, trincado, ó. Tá? Esse é um trincado, olha lá, muito trincado, ok? Esse daí já era, parece uma gota d'água na hora que você põe ela na rodelens, tá vendo? Trincou. Tem que substituir, tem 5 nesse estado. Bom pessoal, olhando a nossa ótica agora, o que foi que eu descobri? Que bem aqui no pé do conector da fibra ótica, do fibramento óptico, né? Tem uma pequena entrada aqui, tem uma pequena entrada. Então essa pequena entrada aqui, ela tem que ser calafetada. É uma cola especial, cada ótica tem o seu sistema de colagem, de vedação. Onde eu encontro isso? No manual técnico de cada fabricante, de cada modelo, ok? Aqui é o conector da fibra ótica. Depois de calafetado aqui, nós vamos verificar se essa fibra ótica está com algum problema. Porém, antes de calafetarmos, nós vamos soltar esse conjunto para observar o que está aqui, né? Por ter passado na mão de muitos pseudos técnicos, então nós ficamos meio desconfiados. E também descobri que tem uma pequena ranhura, né? Bem na pontinha aqui da distal. Isso aqui é uma Windows, ok? É um vidro, é uma pequena lente, né? A qual nós chamamos de window. E essa window, essa janela, ela tem que ser substituída e ela vai ser substituída. Porque é capaz de, no momento de nós trocarmos as rodelens, aparecer uma mancha, né, e te induzir ao erro, ok? Então esses são os defeitos. O problema da rosca, o problema do parafuso, o problema daqui dessa pequena infiltração. Agora descobrimos o problema aqui da Windows e também as rodelens deficitárias, ok? Inclusive tinha rodelens trocadas de posição, estavam invertidas, um dos motivos do embaçamento. Então, e outro detalhe também, né? Também estávamos com um problema aqui de estar torto, né? Lembra do teste que eu fiz, que o papel passa aqui por baixo? Até observando aqui, dá para notar que ele está com uma pequena tortura. Então, esses são os defeitos e nas próximas videoaulas vocês verão como podem ser solucionados.